Olá pessoal, sejam todos bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal Silver CX e já quero te informar que o Mercado Pago continua aprovando muitos clientes que estão na lista de espera desde junho. É galera, então fique ligado aí nesse vídeo até o final, porque aqui vou te dar algumas dicas para te ajudar a conseguir a função crédito no seu cartão, tá bom? Mas antes de começarmos, já quero te pedir, se gosta desse vídeo, já deixa aqui abaixo seu like, se inscreva em nosso canal e ative as notificações para não perder nenhuma novidade, ok? Só lembrando que toda terça, quinta e também aos domingos, a partir das 19 horas, temos vídeos novos aqui no canal. Mas sem enrolação, roda a vinheta! Bom pessoal, a gente sabe que nesse mês de novembro o Mercado Pago começou a aumentar o limite de muitos dos seus clientes, né? Principalmente daqueles que começaram aí a ter a função crédito lá no início de junho, né? Junho, julho. Muitos tiveram o limite dobrado, né? Por movimentar o limite e pagar muitas das vezes suas faturas de forma antecipada. Outros já tiveram apenas 20% de aumento, né? 30% e até 50%, tá? Por que isso ocorreu? Porque muitas pessoas estavam pagando, né, no vencimento, ok? E o Mercado Pago, no início da campanha aí da função crédito, ele informou que quem fizesse o pagamento da fatura antecipada iria adquirir de forma mais fácil aumento de limite. E por fim, quem pagou todas as faturas, né, de forma antecipada, no meu caso eu, né, paguei todas as minhas faturas antecipada, mesmo muitas das vezes não gastando o limite total do cartão, tá? Mas o que importava para eles era pagar antecipado, e isso tive o aumento de limite dobrado, ok galera? Bom pessoal, mas falando aqui especificamente, né, há 3 meses atrás abri a conta Mercado Pago da minha esposa e ela começou do zero, né, com essa conta. Começamos a fazer movimentações aqui, né, na conta dela, transações, né, via Pix, via QR Pix também. Se você não sabia, já quero te informar, galera, que fazendo transferências via QR Pix entre contas Mercado Pago, você ganha pontos, né? E isso pode te fazer a avançar de nível no Mercado Pago, né? Porque para quem não sabe, pessoal, o Mercado Pago trabalha com pontos, né? Ou seja, quanto mais você comprar, quanto mais você pagar via QR Pix, né, também seus boletos aí, como água, luz, internet e outros, você acaba avançando de nível e ganhando mercado pontos, né? A gente sabe que tem até o nível 6 aí, que é o nível máximo. E os benefícios que você pode adquirir, né, estando no nível 6, que é o nível máximo, mercado crédito, né? Você conseguir linha de crédito aí, né, para investir na sua empresa, ou até mesmo para estar abrindo negócio aí para você que é iniciante, ok? E além do mais, você também pode estar conseguindo um cartão de crédito sem anuidade, né, com a bandeira Visa, onde você pode estar pontuando com o Mercado Pontos e também pontuando aí no programa Vai de Visa, né, no próprio site da Visa, né, bem legal, ok? Bom galera, após ter feito aí 3 meses, né, de movimentação na conta dela, como eu falei anteriormente, né, fiz transferências via QR Pix, né, transferência Pix mesmo, e também pagamento de boletos, né, de conta de água, luz, internet, e muitas compras também na função débito, né? E com essas movimentações, ela acabou atingindo aí o nível 4, né galera? Falei no início, né, que iria fazer a abertura dessa conta aqui dela. Vou até deixar no card aqui o vídeo. No início eu falei que estaria abrindo a conta dela, iria mostrar o procedimento aí de como fazer para estar conseguindo o crédito, né galera? E após 3 meses aí de movimentações, finalmente chegou a função crédito na conta dela, ok? Vou estar abrindo aqui o aplicativo também, galera, do Mercado Pago, né, a conta dela, e vou te informar também, galera, que ela tá com restrição, tá? Tá com uma pequena pendência aí. Bom, galera, já logado aqui no aplicativo do Mercado Pago, vocês já percebem de cara, né, que ela está no nível 4. E aqui no canto tem uns 3 pontinhos, né, onde eu vou estar dando um clique. E aqui vocês observam na opção notificações, que não chegou a mensagem, né, da função crédito liberada para ela, ok, galera? Aqui, ó, não tem, né? Vou estar voltando aqui pro início. E vou rolar aqui, galera, onde fica os banners, tá? Aqui abaixo, vocês podem ver aqui, ó. Pedágio, venda com link, você ganha mais que na poupança, né, fazendo investimentos. Cadastre-se e concorra até R$500 mil. E aqui, pessoal, a opção banner do cartão, né? Cartão de crédito Mercado Pago.
peça seu cartão de crédito sem anuidade. Peça agora. E aí, pessoal, quando chegar para vocês essa mensagem, né, com esse banner, significa dizer que você já está com a função crédito disponível, ok? E aí, vou estar aqui cadastrando juntamente com vocês, tá? Vamos dar um toque aqui no banner. Em seguida, vai abrir aqui essa mensagem. Você tem até 500 para usar hoje e pagar depois. Isso é só o começo. Seu limite pode aumentar conforme você usa o cartão e paga no prazo. Olha aí, pessoal, que informação interessante, né? Vou estar girando aqui para o lado. Acumule benefícios e consiga mais descontos. Você pode parcelar em até 18 vezes sem juros no Mercado Livre, além de acumular o dobro de Mercado Pontos. Olha aí, galera, 18 vezes sem juros no Mercado Livre, né? Isso é um benefício exclusivo aí do Mercado Pago para quem tem esse cartão, né? Você pode estar dividindo suas contas no Mercado Livre em até 18 vezes sem juros, né? E ainda ganhando Mercado Pontos aí nas suas compras. Mas aqui para o lado, galera, tem o seguinte: sem anuidade, totalmente grátis. Aproveite ao máximo seu cartão e use como preferir. Você só paga pelo que usar, sem custos extras. Resumindo, pessoal, taxa zero, né? Anuidade grátis. Para quem ainda não teve a função aí liberada, já quero te informar que você não vai pagar nada, tá? Quando tiver a função crédito disponível no seu cartão, ok? E aqui por fim, você vai vir em continuar. Fique por dentro de tudo, recebendo o WhatsApp e SMS. Saiba informações importantes sobre a sua linha de crédito e fique por dentro de todos os benefícios por estar em dia. Olha aí, galera. Então eu vou estar ativando aqui, né, as notificações, que é interessante receber aí as atualizações exclusivas, né, do Mercado Pago. E aqui, pessoal, tem a data, né, que você pode estar escolhendo aí para estar fazendo seus pagamentos de fatura, ok? Para quando você quer o vencimento da fatura? Escolha a data que melhor se adequa ao seu dia a dia. Você terá até essa data para pagar seus gastos do mês, sem pagar custos adicionais. Aqui temos o dia 1º, dia 7, dia 17 e dia 23, né? Nesse caso, já combinei aqui com ela, vai estar selecionando o dia 1º, né? Fica melhor para ela. Seu cartão terá estas características: limite para usar, R$500. Você pode sacar até R$50, né, galera? Para quem não sabe, o Mercado Pago disponibiliza um saque, né, no cartão de crédito aí no valor de até R$50, ok? Vencimento, né, foi escolhido dia 1º de cada mês. E anuidade, né, como eu falei anteriormente, é totalmente grátis, né? Você vai pagar R$0 por mês, tá? Que legal, né, galera? Muito bom mesmo. E aqui, para finalizar, você vem na opção habilitar a função crédito. Beleza, galera, olha aqui, ó, função crédito, seu limite disponível é R$500. Show de bola, né, galera? E agora, pessoal, eu vou falar para vocês aí o que exatamente eu fiz, né, para estar conseguindo a função crédito nesse cartão, né? Como eu falei, tem aí pouco menos de 3 meses de conta aberta, né? Ela ainda não comprou nenhum produto no Mercado Livre através de boleto. Ela já fez uma compra, mas foi utilizando o cartão Nubank, né? Bom, pessoal, a primeira dica é trazer todas as movimentações aí para sua conta Mercado Pago, né? Você pode pegar todos os seus ganhos, né, todos os seus recebimentos aí e deixar disponível na sua conta do Mercado Pago, né? Se você tiver algum valor para receber via Pix, né, via TED, você pode estar recebendo tudo direcionado para sua conta do Mercado Pago. O próximo passo, pessoal, é estar cadastrando seus cartões de crédito, né, na carteira aí do Mercado Pago. Isso vai ajudar a fortalecer o seu relacionamento com a empresa, né? Porque, pessoal, se a empresa já sabe que você tem algum cartão de crédito, ela vai sentir-se mais confiante em estar liberando, né, um cartão para você também, ok? O outro passo, pessoal, é estar pagando todos os seus boletos aí mensais através do aplicativo Mercado Pago, né? Como conta de luz, boleto de internet, streams, né, como Deezer, a Paramount, Netflix e outros. E um dos mais importantes aí, pessoal, você comprar no Mercado Livre, né? Sempre que possível, né, você puder comprar, você compra através do seu boleto ou através da sua carteira digital, né, se tiver algum cartão de crédito aí no seu nome, ok? E para finalizar, galera, uma dica que também é muito importante
é você utilizar o seu cartão na função débito, né? Você pode estar fazendo pequenas compras aí, né, como na padaria, né, como abastecimento aí de combustível e outros, ok? Você utiliza sempre a função débito do cartão, que isso vai fortalecer e muito, né? Você está conseguindo a função de crédito aí no cartão Mercado Pago, ok? Bom, galera, e uma dica bônus aqui para você é você fazer depósitos. É isso mesmo. Vamos supor aqui, né, o mês, digamos que tem 4 semanas e você tem R$100 disponíveis, né? Você não vai depositar todo de uma vez. Você pode estar dividindo esse dinheiro em 4 pedaços, né? Ou seja, em R$25. E toda semana você faz aí um depósito de R$25 para estar movimentando a entrada aí da sua conta, ok? Isso também pode te ajudar e muito. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje, né? Um vídeo aqui para te explicar como foi que eu fiz para estar conseguindo a função crédito do cartão da minha esposa, né? Mesmo com a restrição, ok? Ela conseguiu aí esses R$500. E vamos trabalhar agora para até dezembro estarmos conseguindo o aumento de limite aqui no cartão dela, ok, galera? Então, não se esqueça de deixar o like nesse vídeo, se inscrever no canal e ativar as notificações. E quero saber de vocês, quem aqui também foi aprovado nesse final de semana no cartão de crédito Mercado Pago? Comente aqui abaixo, tá bom? Vou ficando por aqui, um forte abraço a todos e a gente se encontra no nosso próximo vídeo. Valeu!